Véi, hoje ia ser vídeo de Crash, mas eu vou ter que deixar pra amanhã. Porque, véi, lançou um novo trailer de Dragon Ball Z Sparking Zero. E, mano, eu tenho que fazer um vídeo sobre como eu acho que vai ficar o jogo. Ou pelo menos como eu espero que esse jogo vai ficar. Sério, eu sou muito fã de Dragon Ball, desde criança. Sério, eu desde os meus 9 anos eu sempre tô jogando jogos de Dragon Ball. E, mano, eu joguei o Tenkaichi 3 pela primeira vez quando eu tinha 12 anos, mano. 12 anos não, 13 anos. E, véi, foi algo mágico, espetacular. Porque eu tava muito acostumado com o Budokai 3, véi. Com jogabilidade 2D e tal. Então sair de uma jogabilidade 2D padrão de Tekken e pra um modo 3D totalmente diferente do que eu já vi na minha vida foi surpreendente. E eu espero que esse jogo venha com essa proposta, com várias lutas muito boas e tal, e cada luta com os amigos seja uma experiência diferente. Então, eu vou falar aqui o que eu quero que tenha nesse Sparking Zero. Bem, bora lá. A primeira mecânica que eu gostaria de ver são as competições de poder. É uma mecânica que eu realmente quero que esteja e com certeza vai estar, né? Até porque eles não podem perder a chance de colocar a competição de poder. Porque, véi, são coisas que são padrão de Dragon Ball. Não tem como. Já tá aí desde o Butoden 2. Sério, desde o Super Nintendo que as competições de poder tá aí. E eu sei que jogos como Budokai 1 ou Infinity World não tem competições de poder, mas, véi, tem que estar em todo jogo de Dragon Ball. Competição de poder é uma regra nos jogos de Dragon Ball. Sempre foi. Eu não sei porque o FighterZ não tem. Eu nem sei se tem, até porque eu nunca joguei. Mas eu também espero que coloquem as competições de ataques. Sabe, quando você vai usar um ataque de Rush e o teu oponente também vai, aí os dois personagens ficam brigando e você tem que girar a alavanquinha ou apertar a bolinha se você estiver jogando no PSP ou o mod Tenkaichi 4, que por sinal é um mod muito bom, eu recomendo demais. Então, é disso que eu tô falando. Mano, eu espero muito que coloquem isso. Outra coisa que eu espero que coloquem é o multiplayer local. Véi, eu sei que não vai ter, mas basta ter esperança. Véi, o FighterZ, que foi o último jogo competitivo de Dragon Ball, ele teve multiplayer local, ele teve. Ter apenas o online é uma frescura que só o de acho, véi. Sério, online é frescura. Eu espero muito que coloquem o multiplayer local. A gente tem que fazer campanha. Porque, véi, o motivo que eles deram tem que ser muito idiota pra acreditar no motivo idiota que eles deram, véi. Simplesmente, é um negócio muito nada a ver o motivo que eles deram. Eu nem lembro, até porque esse vídeo não é roteirizado, né? Mas, enfim, eu espero que coloquem o multiplayer local, mesmo falando que não vai ter. Mas basta esperar, né? A gente tem que ver. Até porque esse jogo vai ser lançado hoje. Então, né? E não, eu não vou jogar esse jogo no lançamento. Até porque eu sou pobre, né, gente? E também, outra coisa que eu espero que coloquem é o modo história tipo do Tenkaichi 2. Sério, aquele mundo aberto é muito imersivo, véi. Você realmente se sente explorando o mundo do anime. Você pode explorar vários locais, mas quando você vai pisar em algum local como uma cidade, por exemplo, você não vai poder explorar.
Mas, véi, voar por aí é um negócio muito inovador. Ou talvez um mundo aberto igual o do Tenkaichi Tag Team. Um mundo semi-aberto, na verdade. Que, né, simplesmente era um negócio muito legal. Você controlava o seu bonequinho chibi e ficava explorando por aí, procurando a missão. E eu tenho certeza que não vou colocar isso aqui porque o PS5, o PC e os caramba 4 que vão lançar esse jogo são mais potentes que o PSP. Mas mesmo assim eu espero que coloquem um mundo aberto e não aquele modo história do Tenkaichi 3 que é separado por capítulos, velho. Mano, eu sempre achei esse modo história horroroso. Eu vou ter que falar a verdade aqui. Outra coisa que eu espero que coloquem é a dublagem brasileira nesse jogo. Sério, seria muito doido se tivesse um Dragon Ball dublado nos games. Porque a gente não tem nenhum jogo de Dragon Ball dublado. O único que a gente tem é o Tenkaichi 3. Só que o problema é que esse jogo, ele foi traduzido por fãs. E os fãs pegaram trechos do anime pra transformar em áudio pra colocar no jogo. Então eu espero que coloquem uma dublagem oficial aqui no jogo. Porque não tem como. Dragon Ball aqui no Brasil tem que ser dublado, velho. Porque a dublagem brasileira marcou a infância de muita gente aqui que tá assistindo esse vídeo, por exemplo. E outra coisa que eu também espero que tenha é são os personagens de filmes. Qualquer filme que seja, eu espero que coloquem o Broly antigo. Sério, seria muito louco uma interação do Broly antigo com o Broly moderno, velho. Imagina só. Kakaroto! Também poderia ter o Bojack. Que o filme do Bojack, velho, é perfeito. Perfeito, perfeitíssimo. O filme do Bojack é o melhor filme de Dragon Ball que eu já assisti. Também poderiam colocar o Turles com aquela mania por joelhos que ele tem, né? Tipo, depois dele derrotar o oponente, o Turles falasse: ah, te venci, agora fique de joelhos. Também, sei lá, colocar o Android. O Android 22. Eu não lembro o nome daquele caminhoneiro doido lá. Mas, véi, outro dos personagens que são indispensáveis em qualquer outro jogo de Dragon Ball são o Bardock, o Cooler e, é claro, o Broly. Eu espero que coloquem o Bill Broly, mesmo sabendo que o filme do Bill Broly é um completo e fedido e fedorento e tudo quanto é de podre, pedaço de bosta. Mas eu espero que coloquem o Bill Broly. Por favor, Bandai, me contrata pra eu colocar o Bill Broly. Enfim, e por último e mais não menos importante, é algo essencial que tem que colocar pelo menos nos créditos do jogo, ou sei lá, nas telas iniciais que aparecem as empresas, uma homenagem ao Akira Toriyama. Porque ele que começou no Dragon Ball, ele que criou todo esse universo que a gente conhece. A gente precisa de uma homenagem ao criador desse anime, que infelizmente faleceu. Eu espero muito que nesse jogo coloquem uma homenagem a ele. Tipo, um In Memoriam ao Akira Toriyama e tal. Véi, seria muito bom se a produtora, a Bandai Namco, ou a Jimp, sei lá quem tá por trás desse jogo, colocasse uma homenagem ao Akira. Porque, véi, ele foi o criador de todo esse universo, ele criou toda essa história, ele criou todos esses personagens que hoje conhecemos e tanto amamos. Ele criou toda a trajetória, né, do Goku, esse personagem que é tão carismático, é um protagonista muito bom, que até hoje a gente ama.
E também ele inspirou vários animes por aí que a gente conhece, como One Piece, que é o meu anime favorito. Também por causa de Dragon Ball temos Naruto, temos Yu Yu Hakusho, que é melhor que Naruto por sinal. Temos Hunter vs Hunter, temos Demon Slayer, temos Jujutsu Kaisen, My Hero Academia. Não, esse aí não, por favor. Mas, véi, por causa de Dragon Ball a gente tem tantos animes bons hoje em dia, que se não fosse pelo Akira Toriyama, hoje em dia a indústria dos animes estaria perdida, véi. Enfim, eu queria muito que alguma dessas coisas estivessem no novo Sparking Zero. E também eu quero mandar um beijo para todos vocês que me acompanharam até esse vídeo. Bem, amanhã voltaremos à programação normal do canal. Espero muito que tenham gostado. Se sim, deixem o seu like, se inscrevam no canal, ativem o sino das notificações. E até a próxima. Fui!